Capoeira, joga, há quanto tempo estava no grupo Meia Lua, mas agora estou parada. Diga seu nome e a função, profissão. Ana, estudante. Nome? Ana. Ana de quê? Ana Shiram. Ana Shiram? Shiram. Ana Shiram. Tá, obrigada. Tigre, pelo que eu vejo aqui, todo mundo idolatra o senhor, os jovens estão querendo autógrafo. Dizem que o senhor é realmente o mestre. Como é essa paixão pela capoeira que dura até hoje, quando o senhor já tem 81 anos de idade? Eu não entendi a indagação. A senhorita tem a bondade de repetir. Tá, ok. O senhor é considerado mestre da capoeira por todos os presentes aqui. Como é essa paixão pela capoeira hoje, aos 81 anos de idade?
A capoeira é como os primeiros passos. E eu falo para você que quando eu nasci, daí alguns meses, eu dei os primeiros passos para a capoeira e para a vida. Hoje estou dando os últimos passos para a capoeira e talvez para a vida. Por isto é que está impresso nesta arte o nome que me foi dado pelo mestre Bimba, Milton Onça Tigre, que muito me apraz, considero de grande importância para minha personalidade, para o meu caráter. A capoeira faz parte hoje dos divertimentos dos jovens do Brasil. Ando por aí e vejo entre todos o balancê da capoeira, a mandinga, o gosto, não pelos golpes violentos, mas pela dança propriamente dita da nossa imortal capoeira. E em que o senhor acha que contribuiu para a capoeira no Brasil? A força da própria capoeira. A capoeira, quando eu entrei, tinha 52 golpes, alguns deles fatais. E o aprendimento, nós, o Bimba e eu, e mais alguns companheiros lá na Bahia, trouxemos a capoeira para a flor das águas deste rio caudaloso que é a juventude de hoje. A capoeira é querida porque é verdadeira. É querida porque é boa como luta. É querida porque é maravilhosa como forma, a formação da amizade, como Vossa Senhoria pode ver neste momento. As jovens me beijando e os jovens me abraçando. É a capoeira, não é Onça Tigre, não é Milton, Doutor Milton, não. Doutor Milton, é a capoeira que me eleva acima da flor da água, que é o que há de mais puro. E o mestre Onça Tigre ainda joga capoeira? Eu posso até dar uns passos ainda na ginga da capoeira. Até na hora da morte, qualquer um pode gingar, pode lutar, pode brincar capoeira, porque é leve, é suave, leve como o vento e suave como os frutos da nossa terra, o Brasil. Que a capoeira é um fruto criado e exaltado pelo homem que foi sequestrado e trazido a ferros para o Brasil e aqui recebeu prisão perpétua e trabalhos forçados e não disse nada. Obedeceu. Hoje é que rebelou-se. Como eu digo sempre, mesmo que virem as costas as minhas palavras, não pararei de gritar. Eu fui enviado ao mundo para protestar.
Deus me perdoe se você não entender. Graças a Deus, houve cativeiro no Brasil. Graças a Deus. Mas o que é isso, Satego? Graças a Deus, porque sem a escravatura, não havia oportunidade de haver capoeira. A capoeira é uma luta política, é um partido político contra a exploração do homem pelo homem, contra o analfabetismo,